Olá, amigo do YouTube, aqui é o Goiano, do canal Frutos Verdes. Hoje eu vou fazer uma enxertia nessa estaca. É uma estaca que eu fiz, já tem mais de 4 meses, ó. Ela tem já uns brotos, e brotos pequenos também, ó. Então, hoje eu vou fazer um enxerto nela com duas espécies. Esta espécie, que é a estaca, que vai ser o nosso cavalo, ela é uma jabuticaba olho de boi. Eu fiz um vídeo já tem mais de 4 meses atrás, eu fiz um vídeo com ela. Então, eu acho que ela já vai suportar um enxerto, porque assim, ó, eu quero nessa estaca, nesse cavaleiro, eu quero, além da jabuticaba olho de boi, que essa é uma estaca de jabuticaba olho de boi, eu quero também outra espécie, que é esta e esta. Esta aqui é a sabará, né? Esta é a sabará, ó. E esta outra, né, que vai ser os cavaleiros, é fugiu o nome agora. Esta é a sabará e esta é a híbrida, né? Então, daí eu vou colocar, vou fazer um enxerto da híbrida e da sabará na olho de boi. Então, vamos rapidinho aqui para não tomar muito tempo. Daí eu vou só desinfeccionar aqui minha lâmina, como de praxe, né? E a gente tem que tomar esses cuidados. Então eu vou colocar primeiro a sabará. Daí ela tem uma bifurcação. Daí eu vou tirar uma bifurcação dessa, vou ver qual que é a que tá mais vigorosa. Eu vou tirar essa aqui. Daí sempre cuidar a hora que for tirar as folhas para não machucar as partes que vai sair, porque aqui, ó, tem uns olhinhos, então tem que cuidar muito esses olhinhos para que não você não machuque, para não estragar, né, o teu enxerto. Tem que tomar bastante cuidado para não cometer esse erro. Essa estaca minha, ela já tem mais de 4 meses, então por isso que eu acho que ela vai suportar um enxerto já. Da agora pra frente ela já tá bastante vigorosa para suportar um enxerto. Daí eu vou fazer o quê? Eu vou tirar só uma metadinha dessa folha. Essa eu vou fazer com ramificação, né? Essa eu vou fazer com ramificação. Daí eu vou deixar a híbrida aqui do lado. Vou deixar aqui. Daí eu vou cortar aqui, ó. Eu já dei um início aqui pra adiantar, ó, né? Daí pra nós, com muita calma. Daí eu vou usar uma outra ferramenta aqui que eu mesmo fiz, ó, para não machucar, ó. Daí você enfia na, né? Você vai enfiando, ó, com calma, porque a jabuticaba ela tem casca, mas a casca dela, ela quebra a casca. Então, ó, ela é perigosa. Você vai cortar, de repente você consegue quebrar a casca, daí você estraga o enxerto. Daí eu vou cortar. Vou começar a cortar aqui, ó. Bem com calma. Que ele é um galinho bem fininho, porque assim, ó, eu tô fazendo com galho fininho, porque a jabuticaba ela tem
Ela é muito, a madeira é muito dura. Ela é tipo madeira de café, né? Ela é muito dura aí. E ela, se você colocar daí você vai colocar ela aqui, ó. Daí ela tem esses outros brotos. Esses outros brotos eu deixei só para mostrar para vocês que ela tá viva. E ela já faz tempo que eu fiz ela, essa estaca. Então por isso que eu deixei essas partes dos brotos para que vocês possam ver. Daí eu vou tirar esses brotos. Os brotos tá bem lindo, ó. Daí esses brotos eu vou... Daí... Essa aqui, vamos deixar ela por enquanto, ela aqui. Daí eu vou virar do outro lado, né? Desse lado de cá, ó. E vou fazer a outra incisão para que nós possamos colocar, ó, a outra estaca desse lado, que é a híbrida. Aí vamos fazer bem de leve, só um corte. Daí vamos usar a minha ferramenta, que essa ferramenta é um palitinho que eu espanei e fiz uma cunha para nós não danificar. Ó, aí você vai segurando e vai abrindo, ó, como que é. É simples, ó, viu? Abriu, ó, ficou aberto. Daí nós vamos pegar o outro cavaleiro com calma. Vamos deixar metadinha também das folhas e vamos fazer ele do mesmo processo que nós fizemos a outra. Sempre cuidando para não tirar a base da casca dos dois lados, que essas bases da casca é que vai dar o suporte para que elas se unam. Daí nós vamos colocar, vamos colocar ela virada. É. Daí aqui, ó. Daí agora nós vamos isolar primeiro. Eu vou colocar este, improvisar este fitilho primeiro, só para dar suporte para nós poder passar o outro fitilho. Esse é só uma base. Vamos virar ela aqui. E agora nós vamos usar o fitilho que esse fitilho, ele é o fitilho usado na enxertia.
com muita calma. Se a gente conseguir essa enxertia, eu acredito que com 40 dias, talvez até antes, talvez com 30 dias a gente tiver sucesso, já podemos tirar o fitilho daí. Mas sempre de olho no cavaleiro. Se ele desidratar, daí se foi. Daí não tem mais volta. Mais um pedaço. Aí nós vamos fazer um pedacinho aqui com fitilho, só para nós não deixar entrar. Porque essa base não precisa isolar, porque essa base ela já foi cortada, já foi isolada com cola branca. Então essa base já está curada, essa não vai contaminar em nada se ela ficar exposta. Então vamos fazer mais uma desse lado. Deixa eu dar só uma esticadinha nela aqui. Isso é só para dar uma proteção, só na emenda da casca, quando eu cortei, né? Então, vai. E eu vou deixar ela na sombra. Não vai correr o risco de sofrer algum tipo de dano. Bom, então nós concluímos mais um vídeo, né? E como eu disse, eu espero que até 30 dias, que eu fiz algumas experiências, não com jabuticabeira, né? Mas com laranjeira, né? Pocã, até a lima, né? A lima, não a laranja lima, só a lima. E com 30 dias, isso só a enxertia de encosto, né? Você faz uma incisão, tira uma casquinha, introduz a gema e, né, isola, né? E isola com fitilho. E com 30 dias eu tive resultado, né? Resultado ótimo. Já até tirei, até mais daqui mais uns dias eu farei um vídeo também de um enxerto de pocã e laranja, né? Que com 30 dias eu já tive resultado. Quando você conclui
a enxertia, né, você logo você já vai perceber, né, quando cicatrizou, porque não, você vai notar que a coloração não mudou. Se a coloração mudou através do fitílio, do enxerto, aí você já vai notar que já não, você já não teve sucesso. Mas, igual eu falei, essas espécies, eu optei por colocar esses galhos novos, porque ela é lenhosa. Se colocar lenhoso com lenhoso, eu acredito que não vá, não, é mais difícil, né, para conseguir. De repente você consiga, mas eu acredito que fica mais difícil, porque ela não tem muita casca, que a olho de boi, ela até tem casca assim um pouco mais espessa, mas a híbrida e a sabará, ela não tem, ela é mais assim, é mais madeira do que casca. Então tudo tem que prestar atenção, né? Muitas vezes vocês fazem uma enxertia ou, né, ou escolhe uma espécie, mas muitas vezes fica esse detalhe. Então sempre é bom a gente frisar e sempre ficar alerta. Se você tiver alguma dúvida de alguma espécie ou dessas espécies que eu fiz, deixe seu comentário no canal que a gente vai responder, ou se for possível a gente faz um vídeo novo, né, para você. Então o vídeo de hoje era esse, pessoal. Você que não se inscreveu no canal, se inscreva no futuro. E você que quiser compartilhar com seus amigos, compartilhe. E se você gostar do vídeo, deixe seu like, naturalmente. E até o próximo vídeo. Um abraço.